Olá, boa noite. Segurança máxima. Seleção francesa de natação chega a Porto Alegre sob forte proteção policial. Surto de cachumba preocupa autoridades sanitárias gaúchas. Alerta ao consumidor. Preço de medicamentos pode variar até 800% nas farmácias. Previdência vai revisar 80 mil benefícios no Rio Grande do Sul. E no Dia do Escritor, um exemplo de amor aos livros em Lajeado. Você vai ver agora os principais fatos do dia na capital e no interior do estado. A equipe francesa de natação ganhou segurança máxima em Porto Alegre para a preparação final antes dos Jogos Olímpicos. O reforço na vigilância tem como foco a prevenção a um possível ataque terrorista. Considerada uma potência nas piscinas, a seleção europeia chegou hoje à capital. No final da tarde, os nadadores fizeram o primeiro treino num clube próximo ao hotel. A delegação está hospedada neste hotel, que tem a segurança reforçada pela Brigada Militar. Quatro homens do BOI vão fazer a escolta da equipe até o dia 3 de agosto, quando os franceses partem para o Rio de Janeiro. O local de treino será o Grêmio Náutico União, que também vai contar com policiamento ostensivo. Além do policiamento ostensivo, homens da inteligência também estão atuando nos arredores do hotel. Segundo a Brigada Militar, cabe ao BOI fazer a segurança para evitar um ataque terrorista. Na medida das nossas possibilidades, dos nossos recursos, mas estamos nos preparando, estamos preparados para caso ocorra alguma tentativa de atentado. E o BOI está preparado para atuar numa situação assim? A gente nunca sabe as proporções de um atentado, né? Mas é a guarnição que nós temos, é o efetivo que nós temos mais preparado para isso. Temperaturas agradáveis em pleno inverno. Nesta segunda-feira, muita gente aproveitou o dia de sol em Porto Alegre para ir ao parque. Deu até para tirar do armário as camisetas de manga curta. Segundo o Metroclima, as máximas ficaram em torno dos 25 graus. As crianças aproveitaram para brincar. Já outros moradores preferiram fazer uma atividade física ou simplesmente passear com o bom e velho chimarrão. Mas este veranico vai durar pouco. Amanhã o tempo muda em todo o Rio Grande do Sul. A instabilidade volta ao estado e há risco de temporais com granizo nesta terça-feira. Em Porto Alegre, o dia vai ter chuva e vento forte, mínima de 12 graus. Situação semelhante em Novo Hamburgo, onde a máxima atinge os 24 graus. No litoral norte, tempo fechado. Chove o dia todo, máxima de 20 graus em Tramandaí. Um surto de cachumba preocupa as autoridades sanitárias do estado. Em Rio Grande, a quantidade de pacientes com a doença não para de aumentar. E o mesmo acontece aqui na capital. Desde o começo do ano, o número de casos registrados cresceu mais de 50% na comparação com o mesmo período do ano passado. A cachumba é mais comum em jovens com idade entre 16 e 22 anos e adultos com menos de 50 anos. Ricardo faz parte desse grupo, que não foi imunizado pela tríplice vacina obrigatória a partir de 1990. Hoje, no posto de saúde, ele fez a tríplice e já atualizou outras vacinas. Acho que é importante, né, a gente manter sempre, até foi, o que eu fiz foi errado, seria mais certo estar mais antenado, né? Mas como eu estou sempre na correria, agora que entrei em férias da faculdade e estou podendo acompanhar mais, aí eu me antenei que realmente, né, tinha ouvido falar alguma coisa assim do surto de cachumba. A cachumba é marcada pelo aumento das glândulas salivares. O paciente sente dores no corpo e febre. A doença é transmitida por via aérea, no contato com gotículas, secreções respiratórias e saliva de pessoas infectadas. Coordenador da equipe de vigilância em doenças transmissíveis da Secretaria de Saúde de Porto Alegre explica que a cachumba não é considerada uma doença grave, mas tem consequências perigosas. Pode dar um quadro de meningite viral,
benigna, sem maiores complicações. Pode dar orquite, ou seja, inflamação dos testículos dos homens. E em alguns casos, esses casos podem evoluir para esterilidade. Óbitos ou casos graves são extremamente raros com a cachumba. Do início do ano até agora, foram registrados 285 casos de cachumba em Porto Alegre. O número é 54% maior do que o registrado no mesmo período do ano passado. Mas as autoridades em saúde avaliam que o surto seja ainda maior. Isso porque a notificação não é obrigatória em casos individuais da doença. A vigilância epidemiológica considera surto quando dois ou mais casos são registrados em uma mesma área fechada, como, por exemplo, uma escola ou uma empresa. Isso aconteceu em várias cidades gaúchas. Aqui em Rio Grande, o número de casos de cachumba já vai chegando à marca de 1.400, número que deve aumentar devido a alguns casos que ainda não foram contabilizados. Segundo a vigilância epidemiológica, os surtos também já chegam à marca de 41. Nossos primeiros casos notificados são do final de janeiro, 21, 22 de janeiro. E a partir de fevereiro, efetivamente, os casos vêm aumentando. A vacina contra a cachumba é chamada de tríplice viral, prevenindo também o sarampo e a rubéola. Nas crianças, o ideal é que seja aplicada com um ano de idade e uma segunda dose 3 meses depois. Caso a pessoa não tenha recebido a vacina até os 19 anos, ela pode tomar as duas doses de uma só vez. Do contrário, quem tem entre 19 e 49 necessita apenas de uma dose da vacina. Gestantes não poderão ser vacinadas. O sul do estado vai ter uma terça-feira de tempo fechado. Em Bagé, o dia fica nublado, com possibilidade de chuva e trovoadas durante todo o período, mínima de 10 graus. Situação semelhante em Pelotas, onde as marcas chegam aos 20 graus. No litoral sul, possibilidade de chuva forte e vento, mínima de 12 graus em Rio Grande. E ainda nesta edição, conheça um exemplo de amor aos livros que vem do norte do estado. E depois do intervalo, preço dos medicamentos pode variar até 800% nas farmácias. É o que a gente mostra logo mais. Nesta terça-feira, a frente fria também chega ao norte do estado. Há possibilidade de temporais e granizo. Em Caxias do Sul, dia de sol com muitas nuvens e chuva a qualquer hora, mínima de 16 graus. Na região do Planalto, o tempo fica fechado e chove forte em Passo Fundo, onde a máxima chega aos 21 graus. Dia chuvoso também no noroeste, onde deve ventar bastante, mínima de 10 graus em Ijuí. A polícia ainda procura dois investigados pelo incêndio com 7 mortes em Arroio dos Ratos. O dono do Centro Novos Horizontes, Anderson Zotes, e o diretor da unidade, Roberto Carlos Dolejal, não foram encontrados. 4 pessoas já estão presas. Os suspeitos devem ser indiciados por homicídio doloso quando se assume o risco de matar. É que as vítimas estavam trancadas no Centro de Reabilitação de Dependentes Químicos quando o local pegou fogo na última quinta-feira. A partir de hoje, a Caixa Federal está facilitando o financiamento de imóveis para a classe média alta. O valor máximo das transações passou para R$3 milhões. Outra novidade é o aumento no limite de financiamento para os imóveis com valor acima de R$650 mil. É nesta esquina de um dos bairros mais tradicionais de Porto Alegre que estão sendo construídos apartamentos que custarão R$3 milhões. Eles terão 230 metros quadrados, 3 suítes e 3 ou 4 vagas na garagem. A partir de agora, imóveis deste valor serão financiados pela Caixa Econômica Federal. Mas o superintendente do banco explica que os recursos usados não interferem no financiamento da habitação popular. Não vai haver uma diminuição de recursos, uma vez que as fontes também de recursos são diferentes. Enquanto habitação social, a fonte são recursos vindos do FGTS, habitação de mercado, que são imóveis acima de 200 mil, que aí vão chegar nesses imóveis até 3 milhões, a fonte são recursos da poupança, de LCIs e outras formas de tesouraria do banco.
Outra novidade que começa a valer hoje é o aumento no limite de financiamento para os imóveis que custam mais de 650 mil. No caso dos usados, a cota passa de 60% para 70% e dos novos, de 70% para 80%. Ou seja, o valor da entrada dada pelo interessado fica menor. Para o gerente desta imobiliária, isso pode ser decisivo para fechar negócio. Um imóvel de 700 mil reais, nós estamos falando aí em torno de 70 mil reais. E realmente 70 mil reais, uma parcela inicial, é a diferença entre fazer ou não fazer o negócio. Segundo a Caixa Econômica Federal, no primeiro semestre deste ano, foram financiados 370 mil imóveis no país. No mesmo período do ano passado, foram 300 mil. E o consumidor precisa pesquisar muito na hora de comprar remédios. Uma pesquisa realizada em Porto Alegre e em outras 15 cidades brasileiras revela que a diferença de preço dos medicamentos genéricos pode chegar a 800% de uma farmácia para outra. Os consumidores em busca de economia no balcão da farmácia já sabem. Os genéricos são, em geral, mais baratos do que os medicamentos de referência. Aqui, 20 comprimidos do Tilenol 750mg custam R$ 29,28. Já o genérico, o paracetamol, pode sair por R$ 13,60 ou R$ 7,40, dependendo do laboratório. Mas não para por aí. Esta diferença entre genéricos chega até 800% em Porto Alegre, de uma farmácia para outra. O levantamento do Instituto de Ciência, Tecnologia e Qualidade, que atua em 16 capitais brasileiras, pesquisou 3 genéricos. Na capital gaúcha, encontrou preços para o paracetamol entre R$ 2 e R$ 18. No diclofenaco de potássio, genérico do Cataflam, o ICTQ calculou uma variação de 650%, com valores entre R$ 4 e R$ 30. E no clonazepam, que é o genérico do Rivotril, entre R$ 5 e R$ 19,40. As farmácias têm planilhas próprias de custos, mas o principal fator para um preço competitivo, segundo a pesquisa, é a negociação com os laboratórios. A gente consegue fazer uma compra melhor, uma negociação melhor para todas as lojas. Então a gente consegue passar esse valor para o nosso consumidor. Para não ficar doente do bolso, quem precisa de medicamentos deve usar a melhor das receitas. Bater perna, de farmácia em farmácia. A gente pesquisa, né? Tem que pesquisar, os preços estão tudo tão caro. O mesmo laboratório, o mesmo medicamento, a diferença é a metade do outro, pessoal. Quer dizer que não tem como a pessoa pegar e comprar na primeira. Porto Alegre ficou com o melhor preço nacional do diclofenaco de potássio, mas entre os 7 maiores preços entre as capitais pesquisadas nos casos do paracetamol e do clonazepam. Os benefícios concedidos pelo INSS há mais de 2 anos vão ser revisados pela Previdência Social a partir do próximo mês. O objetivo é garantir o auxílio-doença temporário ou aposentadoria por invalidez somente a quem realmente ainda tem direito. A medida preocupa quem depende desse valor para viver. No estado, 87 mil segurados do INSS por mais de 2 anos passarão pelo pente fino da Previdência. O filho e o neto da dona Sueli sofrem de uma doença genética que afeta o sistema imunológico. Há 8 anos, ela recebe o auxílio-doença do menino. Mesmo com a comprovação do diagnóstico, a dona de casa tem medo de perder o benefício. Preocupa um pouco, né? Porque é a única renda que eu tenho é dele. O objetivo da medida provisória é garantir o benefício somente a quem realmente não tem condições de trabalhar. O cidadão brasileiro não quer ver pessoas que estão capazes para o trabalho recebendo o benefício indevidamente, né? Então, tinha muita gente recebendo há anos auxílio-doença sem ser chamado, realmente. Então, temos que reconhecer que nesse aspecto foi positivo que pessoas que estão 8, 10 anos recebendo auxílio-doença sem fazer um exame médico. Mas alguns aspectos da norma também preocupam os especialistas, que alertam para os direitos dos cidadãos nesse caso. Estamos preocupados que venham pessoas incapazes para o trabalho serem mandadas de volta para o trabalho, né? Então, o que a pessoa deve fazer se isso ocorrer?
né? Se for dado alta e ela não se sentir em condições de voltar ao mercado de trabalho, deve procurar algum advogado de sua confiança para buscar judicialmente o benefício que lhe foi cessado indevidamente. E acho importante também ressaltar aqui um ponto de que quem está aposentado por invalidez e tem mais de 60 anos de idade, conforme regra do artigo 101 da Lei de Benefícios, não pode ser chamado para fazer esse exame. Então, são apenas os auxílios doença e aposentadorias por invalidez de pessoas com menos de 60 anos de idade. O segurado que tiver que fazer a perícia, ele não vai precisar procurar as agências da Previdência Social. Ele vai receber em casa um comunicado oficial por escrito do INSS. Para agilizar o trabalho, haverá um reforço no número de peritos. Eles realizarão 100 mil perícias a mais por mês, passando de 700 mil para 800 mil procedimentos. O Rio Grande do Sul ganhou quase 42 mil eleitores para o pleito deste ano. Segundo dados divulgados hoje pelo Tribunal Superior Eleitoral, o número de pessoas aptas a votar no estado aumentou 0,5% em relação a 2012. E dos mais de 8 milhões de eleitores gaúchos, 52% são mulheres. 3 milhões e 200 mil já fizeram o recadastramento biométrico. A região oeste do estado vai ter uma terça-feira de tempo instável. Em Uruguaiana, o dia fica nublado, com chuva de manhã e garoa a partir da tarde, mínima de 11 graus. Situação semelhante em São Borja, onde as marcas chegam aos 23 graus. Em Alegrete, tempo fechado e com possibilidade de chuva o dia todo, mínima de 10 graus. Veja depois do intervalo. No Dia do Escritor, o exemplo de amor aos livros que vem do norte do estado. É em instantes. Terça-feira de tempo instável, com chance de temporais e eventual queda de granizo no centro do estado. Em Santa Cruz do Sul, o dia vai ser chuvoso e venta forte, máxima de 18 graus. A previsão é a mesma para Santa Maria, onde a mínima fica em 10 graus. Em Cachoeira do Sul, o dia vai ser de chuva forte e vento, máxima de 18 graus. Vitrine para a agroindústria de Santana do Livramento e Rivera. Após 15 anos, a Feira do Comércio, Indústria e Serviços volta a ser realizada na região. A quarta edição da FEISUL acontece no próximo final de semana no Clube Guanabara de Livramento. 33 expositores devem participar do evento. A entrada é gratuita. A redução no orçamento está prejudicando a operação do Tribunal Federal do Trabalho da 4ª Região, aqui em Porto Alegre. O corte anunciado pelo governo federal foi de 90% para as verbas de investimento e de 30% para os valores de custeio. Com o corte, o TRT precisará utilizar uma verba que normalmente é destinada a investimentos para manter o funcionamento do tribunal até o final do ano. O valor de R$ 29 milhões de reais é referente a convênios com o Banco do Brasil e a Caixa pela circulação de dinheiro dos depósitos judiciais. Tivemos que parar de realizar obras, obras ficaram inacabadas, né, pelo interior do estado. E nós também temos um processo judicial eletrônico que exige uma série de investimentos. Nós temos que investir em equipamento, em links de internet, e as consequências são que nós acabamos prestando o nosso trabalho para a população de uma forma inadequada. Com o orçamento apertado, algumas medidas foram tomadas. Estagiários não tiveram seus contratos renovados e trabalhadores terceirizados foram dispensados. A fim de reduzir os gastos com água, energia elétrica e telefone, houve também a diminuição do horário de atendimento ao público e de funcionamento interno em uma hora. Alguns advogados relatam transtornos causados pela alteração. Os prejuízos são inegáveis, né? A redução do horário prejudica sobremaneira os advogados, a nossa atividade, nós temos audiências pela manhã, os cartórios abrindo tão tarde vai dificultar. Segundo este advogado, a redução no horário de atendimento tem reflexo na resolução de processos e, consequentemente, na vida do trabalhador. Situação agravada com a aposentadoria de servidores.
Os cortes orçamentários são evidentes que causam um grande prejuízo, especialmente à coletividade de trabalhadores que demandam a justiça do trabalho. Por ser uma justiça muito mais próxima ao social, ela tem, exatamente por essa proximidade, a obrigação de atender uma camada da população que demanda por estar desempregada ou com alguma demanda em andamento. A expectativa é que em setembro novos servidores sejam convocados. Além disso, o TRT busca uma solução para o orçamento do ano que vem, através da Lei de Diretrizes Orçamentárias e da Lei Orçamentária Anual, que precisam passar pelo Congresso. Atendimento aos povos indígenas é ampliado na capital. A partir desta semana, uma equipe itinerante da Secretaria Municipal da Saúde vai visitar mais duas aldeias caingangue na zona sul da cidade, aumentando para 5 o número de comunidades assistidas. Porto Alegre é o único município do estado com equipe de saúde voltada especialmente para este público. O grupo conta com médico, enfermeiro, dentista, agentes indígenas e de saneamento. Hoje é o dia de São Cristóvão, protetor dos motoristas. Para celebrar a data, uma tradicional festa reuniu centenas de motoristas neste domingo no Vale do Taquari, como mostra a reportagem da TV Univates. Domingo foi comemorado o dia de São Cristóvão, padroeiro dos motoristas. E teve gente que chegou cedo para garantir a bênção. O Matias chegou às 6h30 da manhã. Ele é caminhoneiro há 10 anos e essa é a sexta vez que ele participa da procissão dos motoristas. Prestigiar, em primeiro lugar, o dia do motorista, né? E é o único dia do ano que o motorista é valorizado, né? Em meio a tanta crise, todo mundo falando mal do caminhoneiro, como a gente traz a tudo, né? O que vocês usarem, o que vocês consumirem, vai passar pela mão do motorista. Não tem. Roberto é caminhoneiro há 26 anos. O motorista que trabalha no transporte de cargas perigosas veio pela primeira vez. Não, sempre é bom, a proteção divina faz parte que a gente precisa aí no dia a dia, né? E veio com os colegas também. Vem 5 colegas na mesma empresa. Na procissão dos motoristas, caminhões, ônibus e carros. O roteiro começava na paróquia do bairro São Cristóvão. Passava pelo centro, com pausa para a bênção na Avenida Senador Alberto Pasqualini, perto do Monumento dos Imigrantes. E depois de abençoados, os veículos voltavam para a igreja. A bênção é para proteger os motoristas, para evitar acidentes, para que tenha ânimo, força, vigor para o trabalho que eles fazem, que é um trabalho, principalmente os caminhoneiros, um trabalho duro, difícil. Então eles precisam da força de Deus, da bênção de Deus e da proteção de Deus e também da proteção da família deles. E este 25 de julho também é o dia do escritor. Em Lajeado, no norte do estado, o bairro Santo Antônio ganhou uma biblioteca comunitária. A TV Univates, nossa parceira na região, conta como foi a mobilização dos moradores e de uma jovem estudante que fez o amor aos livros transformar um sonho em realidade. Melissa é estudante do 9º ano do ensino fundamental na Escola Estadual Santo Antônio. A jovem tem na leitura um hábito diário de diversão e é com os livros que ela passa boa parte do tempo livre. A partir dos livros a gente consegue novas ideias, novos jeitos de falar, se comunicar com a pessoa, como a gente está se sentindo. Enfim, a partir da leitura a gente consegue ser outra pessoa. Eu era bem, digamos, comodativa, eu comecei a ler mais e eu comecei a me acalmar mais a partir do livro. O livro é uma terapia pra gente, na verdade. Na escola de Melissa tem uma biblioteca de exposição dos estudantes, mas o que ela aprendia com os livros era tão bom que ela teve uma ideia: criar uma biblioteca comunitária para qualquer pessoa do bairro Santo Antônio. Foi aí que a Academia Literária do Vale do Taquari, a Alivate, resolveu ajudar e doou 70 livros, todos de escritores da região. Ler é conhecer. Se as pessoas se interessarem por ler, elas terão mais conhecimento. E tendo mais conhecimento, elas poderão ter discernimento em tantas coisas, como na hora de votar, como na hora de decidir por uma compra, como no cotidiano da vida. Quem gostou da ideia é a dona Júlia, mãe da Melissa. O orgulho pela filha é grande, assim como o gosto pela leitura. Uma ideia nossa, criada lá em casa,
tá gerando toda a comunidade, assim, os professores, tá? Para mim, como mãe, eu tô radiante, assim, tô muito feliz. A entrega dos livros foi feita justo no dia do escritor. A data é comemorada no dia 25 de julho. Quem sabe a partir dessas doações surjam novos talentos por aí. Se a gente conseguir que um, dois, três, quantas pessoas forem, escrevam e leiam, a gente está ganhando muito com isso e alcançando o nosso objetivo. Por enquanto, a biblioteca ainda não tem um lugar próprio. Em breve, uma sala da Escola Santo Antônio vai ser disponibilizada. O espaço vai estar aberto pela manhã e à tarde. Está aí uma semente para a formação de novos leitores. E nós voltamos amanhã às 7 da noite com novas informações. Uma boa noite para você e até lá!